você encontra uma mercadoria muito legal com preço super baixo, você fica desconfiado. Você fala, não, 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 é pegadinha. Não é pegadinha. Gil e Companhia com preço de matar. Gente, R$5 um body como esse, não dá pra acreditar, né? R$5, qualquer um desses bodies, várias cores, alguns modelos. Uhum. Também o vestidinho de malha canelada. R$5. R$5. Malha gostosa, não é aquela malha qualquer malha. Não, é uma malha gostosa pra você que gosta, sabe que o body alonga bem o teu corpo. Agora, vamos lá, vou lá pro fundo. Corre, corre, corre. Porque tem um arara que eu acho que a mulher quando entra aqui na Gil Companhia já adora. Preço baixo. Sabe essa arara aqui, gente? Cada saia dessa aqui por apenas R$10, né, Caterina? Olha, que bárbaro, gente. Tem diversas cores, cores básicas, você vem em escolha. Agora, pode acontecer de nas outras lojas da Gil não ter tanta variedade, não é isso? Não ter tanta variedade, mas qualquer saia dessa arara por apenas R$10. Vamos lá, corre, corre. R$10, você gostou das saias? Olha o que tem por R$10 aqui. Blusa, você tem calça, diversas cores, um tecido super confortável também, que adere bem ao corpo, não é isso? R$10 cada peça como essa? Saias básicas, calça básica, uhum, por apenas R$10. Olha, você encontra também essa arara aqui, olha, peças a partir de R$10. Essa calça aqui, super bonita, em estilo de crepe, R$10 também, né, Caterina? A maioria dessas calças, R$10. Essa aqui, R$10. Vamos lá que agora vamos falar as peças mais caras. R$15, deve acreditar? R$15 as peças que a gente vai te mostrar hoje, blusas em tricô, não é isso, Caterina? Fala pra mim aqui. R$15, qualquer uma dessas blusas, olha cores, que graça. Modelos variados. Inclusive esse vestido. Também, super verão, super básico, você vai usar bastante. R$15, é direto, gente, das 10 até as 18 horas todos os dias, aqui Alameda, segundo Sargento Assad Férez, 381, Parque Novo Mundo. Você tem também na Alameda Zarapanés, 1264 em Moema, e na Rua Dom Pedro II, 167 em Guarulhos, telefone 6631-4700. Preço baixo? Gil e Companhia. Não perca, venha pra cá.